muito bem-vindos aqui no canal Angolarte mais uma vez. Antes de gravar o vídeo, eu queria pedir perdão porque eu tinha que colocar o vídeo ontem, mas não deu porque nós ficamos sem luz e não dava para gravar sem lâmpadas. Então eu tinha que gravar mesmo de dia, que a lâmpada da sala onde eu gravo fundiu e tinha que gravar mesmo hoje durante o dia. Eu me peço perdão, espero que vocês me perdoem, tá bom? Então nós hoje vamos ensinar esse brinco aqui, muito bonito, lindo e maravilhoso, da Angolarte, tá bom? Eu coloquei o nome desse brinco de brinco Choco, que é o meu nome. Como fui eu que inventei o modelo, então eu coloquei o meu nome, tá bom? Então, antes de passarmos para o nosso passo a passo, como vocês sabem, eu quero trazer uma palavra de Deus para a tua vida, para as nossas vidas. A Bíblia fala que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas que tenha a vida eterna. Eu já dei essa palavra, mas o Senhor colocou no meu coração algo para dizer para você. A Bíblia diz que Deus deu o seu único filho. Então nós entendemos que Deus deu, Deus doou, Deus presenteou para mim e para você o melhor que ele tinha. O que eu tenho para dizer para você hoje é o seguinte: dê o seu melhor, faça com amor, faça com carinho, tudo que vier às tuas mãos, faça com carinho, faça com amor. E mais uma coisa, a Bíblia diz que Deus deu, ele nos presenteou, ele doou. Então é necessário que nós façamos isso, que nós damos com amor, que nós nos doemos, que nós nos presenteamos para as outras vidas, aqueles que precisam da nossa ajuda, aqueles que precisam da nossa mão estendida, tá bom? Então faça isso com carinho. E uma coisa que eu quero dizer para você que está me ouvindo: nunca diga que você não pode, que você não consegue. Muito pelo contrário, Deus colocou em você muitas capacidades além daquilo que você pode imaginar. Então faça, faça com amor, faça com carinho e diga: eu consigo, eu posso, porque o Senhor tem me fortalecido, o Senhor vai me capacitar para isso, tá bem? Que Deus abençoe a todas. Então vamos lá, o nosso passo a passo. Mas antes eu queria mandar um beijo grande para Aya Muniz e para sua mãe, a irmã Mara. Amém? Um beijo grande para vocês. Que Deus abençoe grandemente em nome de Jesus. E também quero dizer para vocês, meninas, que eu tenho muitos pedidos de vídeos e eu vou fazer sim esses vídeos, mas eu não posso passar à frente de outros pedidos, não. Então cada pedido que me é feito para fazer o vídeo tal, para ensinar esse brinco, esse colar, eu vou fazer sim, mas está tudo na ordem. Da maneira que foram irem me pedindo, eu vou colocando na lista dos vídeos e eu vou gravar esses vídeos sim. E quanto ao sorteio, podem ficar tranquilas que todas aquelas meninas que colocaram que querem participar no sorteio, eu coloco o nome de todas. Todas estão ali no sorteio. Então o próximo sorteio será o próximo mês. Então todas aquelas que querem participar do sorteio, eu coloquei o nome de todas vocês, tá bom? Um beijo grande, Deus abençoe grandemente em nome de Jesus. Então bora lá para o nosso passo a passo. Vamos então, nosso passo a passo, vamos ao material, como sempre. O nosso amigo que não nos deixa, o cartão, que é a caixinha de, vocês sabem, caixinha de cereais. Vamos aos dois alicates para colocarmos as nossas argolas. Escolhi esse tecido aqui para fazermos o nosso brinco, é muito bonito. A tesoura. E vamos precisar da lima. Um lápis ou uma caneta para riscarmos o molde. Temos aqui o nosso molde. O molde. Temos aqui também argolas para fazermos o brinco. Alguns elos, para fizemos a parte do nosso brinco embaixo, eu tirei só dois elos de corrente aqui. O anzol, a tarraxinha, o nosso pincel, vê se já disse a cola branca e a cola quente. Vamos então, pegamos o nosso papel aqui e vamos riscar o nosso molde, não é? Vou só exemplificar, porque vocês já sabem como é que se faz, eu já adiantei o meu. Vem aqui com o molde, risca o molde aqui e vem riscar também o outro, que é a parte de baixo do nosso brinco aqui. Ui. Risca direitinho aqui, ok? Depois de riscarmos, vem com a tesoura e recorta o molde todo. Vai no molde todo, recorta, tira essa parte e tira outra. Depois de recortar, eu já adiantei essa parte também, tá aqui recortado, não é? Então eu venho com a cola quente, que é para reforçarmos o nosso
o nosso brinco e colamos sempre a parte que tem o desenho com a parte que tem desenho, tá bom? Que é para termos as duas partes lisas de um lado e do outro. Só que eu colo a quinta aqui que acabou. Ui, tá complicado. Aqui, põe bastante cola, vem e cola, tá bom? Depois de colado, como vocês sabem, pegamos na tesoura e viemos aqui bem rente e recortamos. Aqui, recortamos tudo, tanto esta parte como esta, que eu também já adiantei, tá bom? Para não termos um vídeo muito longo. Isso fica assim, tudo bem recortadinho, tá bom? Agora então vamos ao nosso brinco, vamos lá. Tirar aqui o pincel, dar uma limpadinha. Vamos lá então. Deixa eu ver a parte direita esta, ok. Viemos, passa a cola branca. Passe muito bem a cola. Aqui espalha bem. E vamos aqui no tecido. Vira. Dá assim uma ajeitadinha aqui para ele estar bem esticado, para não ficar com aquelas pregas, não fica feio no sobrinho. Vem com a tesoura. Ok? Vai fazendo isso com muita paciência. Como eu digo sempre para vocês, o artesanato requer muita paciência. E é muito bom, porque a pessoa fica aqui, cria um montão de coisas. Bom, vamos fazer o corte, como sempre, para termos uma... Vamos facilitar na hora de dobrarmos o nosso brinco. Já vou também fazer isso, que assim já dobro de uma vez. Tá bom? Vamos lá. Esse brinco aqui eu dei o nome de brinco Choco. Já vou perguntar por que Choco. Porque o meu nome é Choco Vela. E como eu que inventei este molde, minha filha tá rindo. Como fui eu que inventei esse molde, eu coloquei o meu nome, Choco Vela. Então o brinco, eu brinco Choco. Tá bom? Chocapi. E é tipo Chocapi do Chiriás. Não, mas meu nome é Chocavela, porque sem o nome... Aqui vamos cortar assim, tem que vir mais de perto. Aqui nós vamos cortar assim, vem aqui, corta aqui, para podermos fazer a dobragem aqui, corta assim, e aqui, corta aqui. Tem que ser direitinho e devagar, que é para não passarmos o sítio onde vamos cortar. Aqui a mesma coisa, assim. E aqui, assim. Depois de fazermos isso, é que viemos fazer aqui esses cortes. Aqui, aqui, tá bom? Sim, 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 assim, vamos, vamos embora. Até o fim, ok? Agora, nós vamos colocar a cola para colarmos as laterais. Como vocês sabem, eu gosto de passar a cola aqui também no tecido, que assim facilita a colagem. Tá bem? Passou. Agora vamos colar. Meninas, não se esqueçam, na hora de colarmos... Peraí, aqui não tem nem... Não passou bem a cola, não tá cola aqui, que eu não passei nem. Na hora de nós fazermos a cola, a colagem, aqui, estica bem o tecido, tá bom? Estica mesmo bem o tecido, para o nosso brinco ficar bonito. Para não ficar aquelas rugas aqui feias. Depois, como a cola branca, ela adere bem ao pano e ao papel. Se você não esticar bem, já tiver colado, se você quiser descolar para colar direito, já não dá, vai estragar, porque a cola vai sair junto, o tecido sai junto com o papel, tá bom? Então é bom, na hora de colarmos, esticarmos bem o tecido, tá bem? Ter a certeza que o tecido tá bem esticado. Vamos ver? O tecido tá bem esticado, que é para não acontecer esse acidente. Então agora viemos neste e vamos fazer este. Vamos pôr cola aqui. Primeiro aqui nas laterais e em cima. A parte de baixo deixa para depois. Passe cola.
no papel ou no tecido, que assim nos facilita a colagem. Então vamos colar. Primeiro colamos esta parte aqui, as laterais deixamos depois, para depois. Então vamos aqui, aqui, vamos lá assim e está, tá bom? Agora, se vocês notarem, aqui nesta parte nós temos o corte, fica esse pedaço aqui. Então eu venho com a tesoura e corto rentinho, vê? Saiu o pedaço e já está direitinho. Agora viemos aqui na lateral e colamos na lateral. Depois de colarmos na lateral, também sobra essa parte que nós fizemos o corte. Então viemos com a tesoura e rentinho, vê? Tá bem direitinho e bonito. Agora vemos aqui do outro lado, colamos. Tem aqui o um pedacinho do corte que fizemos e rentinho, meninas, com cuidado para não cortarmos o nosso brinco, tá bom? Colamos. E tá aqui esta parte, nós temos o corte aqui, aqui. Então já vem com a tesoura, rentinho aqui o papel ou brinco e tiramos essa parte direitinha. E tirou. Agora continuamos a pocola. Olha, não sei se vocês estão a ouvir esse ronco aí, mas é o meu filho que está aqui a ressonar. É porque nós na sexta-feira, toda sexta-feira, nós acampamos aqui na sala todos. Metemos os colchões no chão e dormimos todos aqui na sala. O Não, fim de mas já estamos semana. aqui há uma semana. Sim, se bem que já estamos aqui há uma semana. Mas é bom porque está muito frio e nós dormimos todos na sala que assim nos aquecemos. Então, depois de passar, então já viemos com aqui, com o nosso tecido e sempre. Vamos lá na colagem. Olha aqui, que bonito. Aqui. E esse último sempre aparece aqui. É normal. Vem com a tesoura. E tá. Vê? Direitinho, bonitinho, sem nada mostra, tudo direito. Tá bom, meninas? Espero que vocês estejam a entender isso bem direitinho aqui, tá bom? Que essa parte tem que ser muito bem feita. Tá bom, então? Então, nós vamos agora fazer a colagem da parte de trás. E esse brinco eu vou fazer a parte de trás tal e qual ao tecido da parte de frente. Então, agora vamos fazer a parte de trás. Eu vou fazer com o mesmo tecido. Agora já tá pronto aqui. Vamos passar cola. Aqui no nosso brinco. Passe bem cola aqui, bem nas laterais, para o tecido colar direito. Deixa eu colar aqui em cima. Aqui. Fica tudo colado nas mãos. Passou. Vem aqui. Põe, vira. Para dar uma apertadinha aqui. Como eu disse para vocês, eu vou ter que usar o secador para secar aqui a parte de trás, tá bom? Mas vou usar o secador porque eu tô a gravar o vídeo. Não faça isso quando tiver que fazer vídeos, quando tiver que fazer os brincos para vender ou para usar. Deixa secar naturalmente, sem pressa nenhuma. Recorta bem rente ao brinco. Pra ficar bem cortadinho, vê? Dá aqui uma ajeitadinha. Aperto com a mão. Passamos a cola aqui. Agora eu vou passar a cola aqui nas laterais. Só aqui nas laterais. Esse meu tecido aqui não precisa impermeabilizar. Porque ele já tem brilho. Então, como ele já tem brilho, já não precisa. Senão, se eu passar a cola por cima do brilho do tecido, vai ficar feio. Tá bom? Então, esse não precisa impermeabilizar porque ele já vem assim de fábrica com brilhozinho. Então, eu vou passar aqui, aqui. Está. Já vou fazer também essa parte, que assim já passo o secador de uma vez só nas duas peças. Aqui. Passo a cola. Bem nas laterais aqui, para aderir o nosso tecido. Tá bem? Espero que vocês gostam desse brinco. Brinco Choco. Chocapic. Eu gosto muito do meu nome, sabe?
Meu nome é Márcia Chocovela Chandamissa. Meu nome mesmo, puramente angolano. Pompílio dos Santos. Esse é o meu nome. Eu amo meu nome. Venho aqui. Como vocês estão a ver aqui, eu aproveito todo o pedaço de seed, não jogo fora. Tem que aproveitar tudo mesmo. Vira. Aqui a nossa apertadinha. Vem assim nas bordas, ok. Vem aqui com a tesoura e cortamos. Rentinho, rentinho. Eu sempre digo, olha, nenhum não. Todo pedacinho de tecido no artesanato não é para se jogar fora. Guarde. Porque nós sempre precisamos daquele pedaço. Agora aqui vem com a tesoura. E devagar, menina. Aqui tem uma curva, tem que ser devagar para não cortarmos o tecido do brinco. Tá bom? Sem pressa. Ali. Aqui, direitinho. Eu vou fazer a mesma coisa. Vou passar aqui nas bordas. Aqui, passe. Tudo no artesanato é proveitoso, impressionante. Mas tudo mesmo. À medida que você for fazendo o artesanato, você vai começar a ver que tudo no artesanato é proveitoso. E quando nós somos artesãs, tudo que nós vemos, queremos fazer alguma coisa. Tudo que nós pegamos, uma caixa, um frasco, um pote, tudo, nós já temos uma ideia. É impressionante. E glória a Deus por isso, né? Então, deixa eu sacudir aqui. Não tem muita linha. Agora vamos secar. Tá bom? Eu vou secar aqui com secador. E tirar com a mão de gato para não voar, não voa tudo. Isso, já tá seco. Eu pus aqui. Depois de seco, eu disse que vamos usar a lima. Para quê? Aqui onde nós passamos a cola nas bordas, então eu venho com a lima e eu vou fazer isso na lima. Essa técnica eu já ensinei. Vou passar bem de levinho, só para poder fazer um acabamento e ficar bonito, tá bom? Para não ficar aquela parte dura, porque a cola, quando passamos a cola no tecido assim, sem bainha, ela fica dura. Então, a lima vai amaciar aqui a nossa borda do brinco. Passa nessa parte, e agora vem na outra. Tem que ser bem de leve, menina. Não precisa apertar muito, senão você vai cortar o tecido, vai rasgar o tecido. Estraga o brinco. E se estragar, tem que fazer outro. Passa aqui. Menos assim. Passa aqui. Em todas as bordas. Está. Agora pega aqui o nosso pano para tirar o pó, que ali não deixa. Tira o pó e tá pronto o nosso brinco. Então agora nós vamos montar o brinco, tá bom? Você vai pôr aqui o brinco assim, assim. Você vai encostar bem nele aqui, assim. Vamos fazer os furos do nosso brinco. Então, para fazer o furo, usamos uma agulha também. Esqueci de pôr no material. Então, você vem aqui. Vamos marcar. Não, é assim. Isso. Você vai marcar. Vem aqui. Marca aqui. E na mesma direção aqui. Vem aqui e marca no brinco. Tá bom? Mesma coisa do outro lado. Vamos fazer o nosso furo aqui no meio.
aqui em cima para colocarmos o nosso gancho. Tá bom. Agora eu já marquei. Agora eu vou acabar de fazer o furo. Vem aqui, depois. Passa para o outro lado para aumentar o furo. Aqui onde eu já marquei. Como isso é papelão, você pode furar assim, mas também se quiser, pode furar no fogo. Eu geralmente só furo no fogo, mesmo sendo papelão, quando eu faço pulseira, porque eu gosto de ver na pulseira aquele furo bem direitinho, bem abertinho. Agora, quando é brinco, geralmente eu furo assim mesmo. Já temos aqui os três furos. Agora eu vou fazer os dois furos aqui. Na nossa parte de baixo branco. Esse brinco fica muito bonito. Lembrando que a nossa série de vídeos de acessórios de cabelo ainda não acabou. Tá bom? Vamos continuar assim. Eu tenho outros acessórios para ensinar para vocês também. Aqui. Então, estão prontos os nossos furinhos. Agora, nós vamos montar as argolas do nosso brinco. Vamos montar os nossos brincos. Então, pegamos na argola, na grande, e abrimos sempre de frente para trás, de trás para frente. Está aberta. Então, eu escolhi aqui os elos de corrente. Só tirei dois na corrente. Dois elos. Dois elos chegam, tá bem? Então, eu vou fazer o seguinte. Venho com a argola aqui grande. Pego no elo e coloco aqui, assim. Coloco aqui e venho aqui no brinco, no furo de baixo, aquele furo que eu fiz embaixo na lateral, e fecho a argola. Fecho a argola. Não, não, não tá bem fechado, tem que estar direito. Fecho a argola, tá bom? Agora pego na outra argola, abro, venho aqui no furo da nossa peça de baixo do brinco, coloco aqui no outro elo da argola e fecho, tá bom? Nosso brinco vai ficar montado. Faço a mesma coisa do outro lado. Abro. Pegamos o nosso elo da argola. Aqui você pode dizer, ah, mas só posso colocar dois elos. Não, você coloca os elos que você quiser. Ou seja, as argolas, esses elos aqui das argolas que colocamos aqui, é que vão determinar o tamanho do teu brinco. Você, se quer um brinco mais comprido, põe mais elos. Se quiser mais curto, põe menos elos, tá bom? Então, isso depende de cada uma de vocês. Da maneira que vocês quiserem. Ou da maneira que a sua cliente pedir o tamanho do brinco. Tá bom? Tá bem? Porque ele mesmo com as argolas, com correntes, com mais elos, fica bonito. Então, eu ponho aqui agora. Para terminarmos essa parte. Ui, saiu. Isso acontece. Venho aqui. No furo. Ui. Não quer ficar o brinco, não quer ser montado. Venho aqui. Isso, encontrei o furo. Tava difícil. E fecho a argola. Vê? Nosso brinco. Agora vamos terminar o furo que fizemos em cima. Pegamos na argola da parte de cima. Abrimos, vem no furo de cima, aqui em cima, tá bom? Colocamos o nosso gancho ou anzol e fechamos, olha aqui, muito fácil. Como eu digo sempre, nunca diga que você não consegue. O nosso brinco tá pronto, já fiz o outro, já adiantei, vamos colocar aqui na nossa etiqueta da Angolarte. E colocamos uma tarraxinha. Olha aqui. Lindo e maravilhoso. Nosso brinco tá muito bonito. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Espero que vocês tenham gostado mesmo. Espero pelos vossos comentários, tá bem? Digam alguma coisa, o que vocês acharam do brinco choco.
porque eu brinco com meu nome, como eu disse para vocês, tá bom? Que Deus abençoe a todas, um beijo. E quem não me segue, pode me seguir nas minhas redes sociais. E não deixe de colocar um like, tá bom? Um beijo grande, que Deus abençoe. Mua.